Ok, aquí estamos con otro de nuestros músicos maravillosos que nos acompañaron durante este encuentro. Boa tarde. Boa tarde, ¿cómo está usted? ¿Está bien? Muy bien. Olha, en primeiro lugar, eu agradeço muito a você estar fazendo esse lindo trabalho. Para mim, eu não ia ter nem essa oportunidade. Mas você me deu essa oportunidade. E o que eu me explico é poucas palavras, que eu estou gostando muito desse local. Mas até não é desmerecendo o meu, que é Rio Branco Acre. Toquei muito para o mestre Irineu. Como é o nome do senhor, para que todo mundo saiba? Eu sou Francisco de Assis da Silva, tem um apelido de preto, do pandeiro, que toca na doutrina do mestre Irineu há muitos anos, do tempo que ele estava em carne e osso. Uhum. Ele fez muita falta na saída, nós sentimos, sendo tocador dele, ele gostando muito, mas para nós foi uma glória que ele não morreu. Morreu a matéria dele, mas o espírito está vendo nós toda hora. Ele é uma pessoa que todos que entrou agora há poucos anos, nunca deixam, que isso é um primor, que a gente morre com ele no coração, não morre não, se transforma para outro canto, como o mestre Irineu quer, né? Para todos nós que toma daime, eu digo logo assim, em geral, os irmãos e as irmãs. Eu sou do tempo dele, do mestre Irineu, tomei daime, ele com 9 anos de idade, ele me deu daime. Eu tomei, esse daqui também tomei. Se criamos bem dizer juntos. Sabe, meu irmão de criação e muito amigo. É tanto que eu vim parar aqui onde ele estava. Para mim é uma honra e glória aonde eu estou. Mas vocês, até porque vocês para mim já é minha família. Sabe? Eu toquei muito no Acre Rio Branco e não sei se ainda torno. Não com orgulho, o mestre meu está sabendo como é que eu estou falando. Não é me orgulhando, não é porque minha terra seja ruim, que lá é a fonte. Claro. O mestre Irineu, sabe, a raiz é lá. E as aves estão que nem aqui. Né? Isso é lindas palavras que eu digo, eu não tenho como nem agradecer e nem posso falar muito, até porque eu sou uma pessoa que quando eu falo no que é bom, eu não posso falar muito porque eu choro, eu sou muito fraco. E para mim isso aí vai sair uma coisa muito especial, bonita. Então eu posso até mais adiante eu fazer outra gravação. Que se eu puxar mais para frente eu não aguento falar. Então. Mas eu tenho outras coisas a dizer ainda. De poucos anos que eu convivi no mestre Irineu. Pegando a mão dele, tomando a benção, abraçando ele como abracei. Entendeu? Eu queria que todos que foram aqui do Macidaime, como está espalhado do mundo, tivesse tido a oportunidade que eu tive, eu e esse daqui, o pai dele, a família inteira, em conhecer o mestre Irineu. Que ele é Deus, ele é tudo, ele é vida, ajuda nós. É por isso que eu estou aqui. Ele quer me fazer linheiro. Eu ainda não estou linheiro, ainda falta muita coisa para esticar uma linha, não ter curva. Que a gente erra de carne e osso. Né? A carne é fraca. A carne é fraca, a gente não suporta. A gente zela muito por ela, mas ela é uma carne que vai se dissolver no pó. O mestre Irineu quer nosso espírito se limpar para ele, colher nós, que ele não é vingativo. Nós temos que tocar os musgos dele, somos nós. Nós tocamos para ele é uma glória. Que ele deixou o toque, que ele deixou tanto que ele achava lindo. Do pandeiro, violão, sanfona. Entendeu? Então... E eu vou agradecer essas palavras final, só em falando no mestre. Tá. E eu não digo mais que eu não aguento.